Quinta de Corvos em Forjães encheu na noite de sábado, dia 15 de junho, no jantar de apresentação da candidatura de Benjamin Pereira à Câmara Municipal de Espalzende pelo Partido Social Democrata. Cerca de 1.200 pessoas estiveram presentes para demonstrarem o apoio ao candidato. Ganhar o futuro é o slogan da campanha, onde foi também apresentado o hino que animará as diversas iniciativas. É um jovem de 42 anos, natural e presidente aqui na Vila de Forjães. É arquiteto, engenheiro, de formação académica e é, acima de tudo, um apaixonado pela sua terra e pelo nosso concelho. Possui um passado com fortes ligações ao associativismo e nele militou largos anos. Em termos autárquicos, fez um percurso notável, foi secretário e presidente da Junta de Freguesia de Forjães e atualmente desempenha funções de vice-presidente da Câmara Municipal, responsável pelas áreas de gestão urbanística, ordenamento do território, proteção civil e segurança, florestas e património. Esta multa humana permite desejar duas relações. Primeiro, é que as pessoas continuam a acreditar no poder local, as pessoas continuam a acreditar nesta política de proximidade, nesta política de pessoas para as pessoas do Conselho, nesta política que já acaba por nos dar algum conforto naquilo que é o nosso dia a dia e aquilo que acaba por fazer alguma diferença. E tira-se uma segunda relação. E com o apoio do Conselho de Esclarecer de quem vai a este homem, ao Benjamin Pereira, o apoio que vive com o apoio em massa, que eu estou certo que no dia 29 de setembro, já temos data, ele será, terá uma estrondosa vitória para o próximo Presidente da Câmara Municipal. O mais fácil em política é fazer promessas. Basta ter um micro à frente, basta distribuir um manifesto eleitoral, basta ter uma conversa com os eleitores para fazer promessas. Difícil. Verdadeiramente difícil é depois concretizá-los. Percebam uma coisa, a partir do próximo mandato, a política tem que se virar essencialmente para as pessoas e teremos, obrigatoriamente, menos jovens. Por isso não peçam, não exijam aos futuros autarcas muitas obras, muito tal, muito luminoso. Peçam-nos e vistam essencialmente daqueles que mais necessitam, daqueles que são mais carenciados, daqueles que mais precisam do nosso apoio em infância, à terceira idade, os mais necessitados. E como dizia, algumas regras que vão condicionar de maneira a atividade autárquica. Os recursos financeiros serão cada vez mais escassos. E para além de serem escassos, depois também há opções que são difíceis de perceber. Não se consegue, por exemplo, perceber que alguém tenha decidido na capital que aquilo que os pós-endentes, por exemplo, vão pagar a mais de mim vai ser utilizado para pagar as dívidas das outras câmaras, dos outros municípios que responsavelmente geriam os seus municípios ao longo destes anos. E meu caro Benjamin, quero pedir que traças um objetivo pessoal para estes próximos 12 anos. E o objetivo pessoal que eu gostaria que traçasses é tentares ser e convenceres que serás o melhor Presidente da Câmara de Espalzende sempre. E vou explicar porquê. Não é uma questão de vaidade. Não é uma questão de importância, não é uma questão de estatuto, porque isso quem defende a causa pública, quem trabalha na causa pública, é irrelevante. Porque se tu todos os dias, como te levantares para ir para a Câmara Municipal, fores com essa convicção e com essa vontade de um dia poderes ser considerado o melhor Presidente da Câmara de Espalzende, foi porque trabalhaste para isso,
foi porque a população reconheceu esse trabalho. E se reconheceu esse trabalho, que fizeste um bom trabalho, e se fizeste um bom trabalho, quem ganhou foi este Conselho, foram as freguesias deste Conselho, foi esta maravilhosa população deste Conselho. Não queiras imitar ninguém. Ser tu mesmo. Marca o teu trajeto. Marca o estilo. Ouve as pessoas, pede opinião, mas pensa pela tua cabeça. Completa convicção de que serás um excelente, mas um excelente presidente de Câmara. Isto enche-me de orgulho e te vai dar por ser teu amigo, por ser teu colega, autarca, e por ser munícipe, por ser teu munícipe. Havia alguém que dizia que ia andar por aí. Eu não vou andar por aí. Eu vou estar sossegado no meu canto, tentar compensar as famílias e os amigos de anos de ausência, mas serei sempre, mas sempre, disponível para o que precisares. Quero te dizer, confia em nós, que nós confiamos em ti. Viva as Valdezes! Fazendo.
Para ele, por tudo o que fez e pelo facto de um dia ter acreditado em mim e me ter trazido para esta vida, eu quero a ovação da noite. Chegou o tempo de construir um novo projeto político autárquico assente no desenvolvimento económico do Conselho. É preciso seguir pelo caminho do investimento produtivo, da criação de emprego, da criação de parcerias com os privados e com as entidades representativas das empresas. É preciso avançar na procura de investidores na área do turismo, na divulgação do Conselho e na sua afirmação regional. É necessário apoiar a indústria, o comércio, os agricultores e os pescadores. É preciso apoiar e ser criativo relativamente a tudo aquilo que possa criar riqueza e bem-estar à nossa população. Às crianças, aos jovens e aos mais idosos. Daremos continuidade e tentaremos aperfeiçoar e melhorar as políticas levadas a cabo pelo município, desde a educação à saúde, não esquecendo a relação com as associações e com as próprias juntas de freguesia. Não sou dado a promessas vãs ou a protagonismos desnecessários. Prometo-nos apenas trabalho, dedicação total, criatividade, seriedade e, acima de tudo, atenção às reais necessidades das pessoas. Vivemos hoje momentos de viragem no que respeita à relação entre as populações e os políticos. Os cidadãos são hoje extremamente exigentes com os políticos e, em concreto, com a gestão que fazem dos dinheiros públicos. Contudo, é preciso acreditar no sistema democrático que nos rege, por ser aquele que nos dá mais garantias de representatividade e de equidade de tratamento entre os cidadãos. Será preciso corrigir os defeitos desta democracia, isso é um facto. Mas não é com toda a certeza, com um discurso derrotista e anarquista, que vamos atingir esse objetivo. Ser autarca é, porventura, a forma mais nobre de exercer um cargo político. Essencialmente, pela proximidade que nos permite identificar e dar resposta aos problemas dos cidadãos. Mas que, ao mesmo tempo, nos expõe ao julgamento diário do nosso trabalho. É por isso que um autarca não se esconde. Um autarca dá a cara nos bons e nos maus momentos. É para isso que é eleito, para gerir o Conselho e apoiar a sua população. E é isso mesmo que farei no futuro. Um grande abraço. Conto com todos nesta caminhada que hoje começa, porque todos juntos vamos ganhar o futuro. Viva Esposende! Esposende Serviços TV, o seu canal de notícias, rádio e televisão, em Esposende.